programa de hoje tem o apoio cultural da Ria Cruz. Ria Cruz, uma multicoisa para resolver todos os seus problemas de infraestrutura. Seja na sua casa, seja no seu escritório, na sua loja, enfim. A Ria Cruz tem condições de resolver todos os seus problemas. Precisou de EPI, câmara de segurança, concertina, produtos para a sua piscina, segurança eletrônica, portões eletrônicos, etc. Procure a Ria Cruz aqui em Januária, norte das Minas Gerais, Brasil. Com o seu Orlando e toda a equipe da Ria Cruz, não há problema, e sim soluções, moçada. Bom dia, boa tarde, boa noite, ou mesmo uma ótima madrugada, amigos e amigas do canal Sertões Gerais. Tudo bem com vocês? Com certeza que sim. Pessoal, hoje trazemos imagens gravadas no dia 14 de fevereiro de 2023. Imagens aqui da Praça Central de Januária, inicialmente, mostrando um pouco da ornamentação que está sendo feita aqui para o Carnaval 2023, ok? Pessoal ainda trabalhando muito no início da ornamentação, como vocês podem perceber. E nós estaremos mostrando hoje um pouquinho mais e também lá o barranco do rio, o estrago que o Rio São Francisco fez nos barrancos do rio aqui na margem esquerda, tá bom? Aqui mais na beira do rio, aqui em cima do Parque Fluvial, né? E eu gostaria de dizer para vocês que parece que não vai ser construído mais a tal da passarela, né? Respondendo a muita gente que tem me perguntado aí nos comentários. Parece que não vai não, ninguém nem fala mais por aqui. Aqui, aliás, o que aqui se fala mais, além do carnaval, né? É da doença da tal da chikungunya, que também me pegou, como pegou acho que quase 100% da população da cidade. Mas enfim, nós estamos aqui devagarzinho tentando sobreviver a isso. Mais adiante, lá no calçadão, né, que foi feito aqui em cima, nós estamos vendo as barracas que já foram armadas aí. Eu não sei direito se essas barracas vão vender o quê, né? Não sei se comida, o que que é. Aqui mais um mural do mestre Valdeci Guimarães, pintado aqui para embelezar a orla do Rio São Francisco. Se não me engano, aquilo ali é o Rio Peruaçu. É verdade, aí ou não é, mestre? Essa sombra aqui realmente vai fazer um sucesso durante esse carnaval, porque aqui, como eu já falei, tá um solão, tá um calor brabo. E aqui mais detalhes do próprio calçadão e das barracas que estão sendo montadas. Dê uma olhada! E se você gostar do vídeo, não saia daqui sem deixar o seu like, o seu joinha, tá bom? Se inscreva no canal se gostar do nosso trabalho e ainda não for inscrito. E eu gostaria de aproveitar aqui e agradecer aos seguidores e visitantes do canal que têm nos ajudado através desse Pix que está aí na tela, tá bom? Uma porção de gente aí tem enviado os seus R$2, aqueles R$2 que eu falei que às vezes fica no bolso da calça e rasga lá na hora que a roupa vai para ser lavada. Muito obrigado aí, inclusive o senhor Euler Iglesias, o senhor Roberto Vitarelli, que nos ajudaram substancialmente aí nesse mês. Muitíssimo grato, meus amigos. E aqui nós, já um tanto quanto distante, vamos já em busca do barranco do Rio São Francisco, bem mais abaixo do que aqueles locais que mostramos anteriormente aqui no canal, tá bom? Só mostrando um pouquinho aqui do acesso. E gostaria de deixar aqui um alerta. Sei que vai vir pessoas de fora para os festejos, né, carnavalescos, etc. E alertar para, se forem tomar banho no rio, tomarem muito cuidado, que nem os ribeirinhos aqui, após essa última cheia, estão sabendo dos locais que é possível ou não o banho, tá bom? Que é seguro ou não o banho. Porque o rio, quando vem com as suas cheias, ele modifica completamente a geografia, por assim dizer. A gente não sabe onde é que tem banco de areia, onde é que tem qualquer outro tipo de perigo, tá bom? É preciso um tempinho para a gente ir descobrindo, o próprio barranqueiro ir descobrindo. E ali na estrada que vai lá para o barranco, eu estava a pé, obviamente. Tive que atravessar aquela água ali, mas vocês merecem um esforço.
Mas ali é só água, ainda está correndo um pouquinho água de chuva empoçada, como eu já tinha mostrado anteriormente para vocês, tá bom? Aqui ainda foi meio complicado para mim atravessar aqui, ainda mais que a chikungunya está me castigando ainda. Eita, nós! Vocês acreditam que no dia 13, né, na segunda-feira, eu tive uma recaída, porque essa doença é assim, ela vem a crise principal e depois, durante mais ou menos 90 dias, segundo falam por aqui, que é a primeira vez que eu pego ela, ela fica indo e voltando. Eu, por exemplo, no dia anterior à gravação dessas imagens aqui, eu não consegui sequer sair de casa de tão mal-estar que eu senti, de tanto mal-estar que eu senti, tá bom? Aqui vocês podem perceber que a água está ainda correndo, pouquinho mais água de chuva, como eu disse, mas ainda correndo. E só para terminar o meu raciocínio, a conversa, né, as informações que a gente tem da área de saúde, é que essa doença fica nesse vai e volta, por assim dizer, durante aproximadamente 90 dias, 3 meses. Eu agora que eu estou com 1 mês e meio, então ainda vou sofrer aí por mais uns 45 dias. Se for só isso, está até bom, né? Se ficar crônica, como existe essa possibilidade, é que é complicado. Mas enfim, vamos deixar isso de lado e olhar um pouco mais aqui as paisagens, que afinal foi para isso que nós gravamos essas imagens. Algumas poças d'água ali, água de chuva empoçada, tá bom? E realmente choveu bastante aqui no mês passado, mês de janeiro. Esse mês a previsão de chuva vira ainda, até porque está muito quente em toda a nossa região norte mineira. E aqui é ilo que surge o nosso querido velho Chico, nosso rio São Francisco, muito bonito, com muita água ainda, como era de se esperar nessa época do ano, tá bom? Os pescadores que costumam ficar naquela prainha lá do outro lado, né, não estão lá porque a pesca profissional está fechada. Ela será reaberta no dia 1º de março. E aqui, olhem só, quem acompanha o canal vai perceber o que o Rio São Francisco levou aqui nessa última cheia de barranco. Eu acredito que deu entre 15 e 20 metros aqui de barranco, tá bom? Quem acompanha o canal aqui vai perceber isso tranquilamente. Mais uma visão lá da margem direita, para dar para a gente perceber o quanto ele realmente baixou. Os barrancos ali todos à vista, né? Todos fora d'água. Há um mês atrás, aproximadamente, a gente nem sequer via aqueles barcos. Mas, enfim, é o fluxo, é o ritmo natural do velho Chico, das suas cheias, das suas baixas, enfim, faz parte. Curtam aí as margens do velho Chico, aqui em Januária, norte das Minas Gerais, Brasil. Repetindo o que eu disse anteriormente, vocês podem perceber aí que o rio realmente sai modificando completamente as características das suas margens, do seu leito. Então, quem for tomar banho no rio logo após assim uma cheia como esta, vejam bem o que aconteceu aqui com esse barranco quando a rapaziada está ali pescando. Completamente desbarrancado, e aí cria-se os pés de banco, né, o banco de areia. Cria locais assim muito profundos, alguns redemoinhos, enfim. Tem que se tomar um cuidado danado, moçada, sobretudo quando o rio ainda está bastante cheio como está agora e logo após uma grande cheia, tá bom? Aí fica aí o nosso alerta. E barcos vão, barcos vêm, continua, né? Obviamente a rotina, a vida barraqueira. Thank you.
Parece que o motor do nosso amigo ali, o rabetão do nosso amigo, deu problema no meio do rio, rapaz. Num sol quente que eu vou te contar. Isso era por volta das 16 horas. Ok? Ali a gente vê já algumas ilhotas colocando as pontinhas de fora com o rio baixando, como é natural nesta época do ano. E era isso aí, pessoal. Enquanto mais algumas cenas da vida barranqueira é mostrado, o pessoal entregando uma feira ali que vai ser transportada de barco para o outro lado. Espero que vocês tenham gostado de mais esse programa. Um grande abraço a todos vocês. Muitíssimo obrigado por estarem conosco. Fiquem em paz, fiquem com Deus e até mais aí. Valeu!